É isso aí, galera. Essa segunda-feira, agora às 7 horas 47 minutos. Iniciando os trabalhos, iniciando o dia. Essa é a rua aqui, Elisa Wittig, que segue Rodrigo dos Santos, essa da direita para a esquerda. E aqui estamos mais um dia de luta, de glória, de trabalho. É isso aí, galera. Correria. Podemos parar, não, desistir jamais. Persistir e perseguir sempre. Essa é a rua Rodrigo dos Santos e hoje é nossos 21 dias desse agosto. Não podemos parar, não podemos desistir. As adversidades sempre terão. E a gente estamos aqui para lutar. Bora trabalhar, que a segunda-feira só está começando. Abençoado dia a todos. Boa segunda-feira. Essa é a esquerda Rodrigo dos Santos com a rua João Teodoro.